Olá, pessoal, sejam bem-vindos aí, o pessoal do segundo ano. Eu sou o professor William Costa e hoje nós vamos estudar um pouquinho de física, não é? Vamos saber qual é o tema da nossa aula de hoje. Veja só, estamos na aula 123 e nós temos aí como tema calorimetria, mudanças de fase, calor latente e comportamento anômalo da água, tá certo? Então, esse é o nosso tema aí que nós temos para hoje na aula 123. Vamos só contextualizar você um pouco? Nós estamos estudando calorimetria, certo? Então, na calorimetria, nós estamos tratando de calor. Calor, nós aprendemos que é o quê? Energia térmica em trânsito de um corpo de maior temperatura para um corpo com menor temperatura, beleza? Aí nós começamos a classificar o calor. Como assim? Nós vimos que o calor ele pode ser sensível, ou seja, quando o calor vai de um corpo a outro, que afinal ele é essa energia que transita entre os corpos, ele pode causar um aumento de temperatura, não é? Quando um corpo absorve esse calor, contribui para a energia interna e nessa energia interna do corpo vai aumentar a temperatura do corpo. Beleza? Nós já sabemos que o calor pode causar isso. Mas só que nem sempre o calor vai causar um aumento de temperatura. Por quê? Porque existe outra forma de calor que nós vamos estudar hoje, que é o calor latente, que ele já está associado à mudança de estado físico. E nós aprendemos lá em química o quê? Que mudança de estado físico de substâncias puras ocorre à temperatura constante, certo? Então, se a temperatura é constante, a temperatura não vai mudar. Então, o calor pode ser sensível quando eu tenho uma mudança de temperatura, ou seja, quando o calor é absorvido pelo corpo, nós temos um aumento de temperatura. Ou ele pode ser latente, que é quando ele muda de estado físico. Por quê? Porque nessa mudança de estado físico não tem variação de temperatura. Beleza? Só que antes disso, nós temos que saber como é que o corpo muda, né, de estado físico. Primeiro, nós temos que saber quais são os estados físicos da matéria. Então, vamos ver quais são os estados físicos da matéria. Veja só. Nós temos aí três estados físicos: o sólido, o líquido e o gasoso. O sólido, ele tem a estrutura bem organizada e as partículas têm pouca mobilidade, porque elas têm pouca energia, tá certo? Então, nós temos aí uma estrutura organizada. Nos líquidos, nós já temos aí uma forma variável, não é? Por quê? Porque o líquido, ele vai se adequar ao recipiente que ele tem. Por exemplo, quando eu coloco num copo e esse copo ele é cilíndrico, a água que está ali, ela vai assumir a forma cilíndrica. Por quê? Porque está num copo cilíndrico, beleza? Por isso que é variável. A estrutura interna é mais ou menos organizada. Ela não é tão organizada quanto no sólido e nem tão desorganizada como no gasoso, beleza? E nós temos aí o gasoso. O gasoso tem a forma do recipiente que o contém, não é verdade? E o volume também vai depender ali do recipiente que o contém. Olha só, aí as partículas já estão muito desorganizadas, tá certo? Elas realizam um movimento aí que nós vamos estudar no futuro como é que se comportam os gases. Então, quais são os estados físicos da matéria que nós vamos estudar aqui? Sólido, líquido e gasoso, beleza? Sólido, líquido e gasoso. É isso que tem que ficar aí na mente de vocês. Veja bem, quando ele sai do sólido para o líquido, líquido para o gasoso, essa mudança de estado físico, ele ocorre a uma temperatura constante. Isso também tem que ficar bem fixo, certo? Então nós temos, quais são os estados da matéria? Sólido, líquido, gasoso, beleza? Temos outros estados físicos da matéria? Temos, por exemplo, o plasma é um estado físico da matéria. O plasma ali, o sol, ele não é sólido, nem líquido, nem gasoso, ele é plasma, tá certo? Então é outro estado físico da matéria. Nós temos também outro estado físico da matéria? Temos. Temos o condensado de Bose-Einstein. Esse daí é outro estado físico da matéria. Só para efeito de conhecimento, mas aqui nós vamos utilizar sólido, líquido e gasoso. Vamos ver agora a mudança de estado de fase. Veja só, mudança de estado físico ou a fase. Veja só, que para cada mudança nós temos um nomezinho aí. Esse nome tem que ficar na sua mente para sempre, olha. Quando ele vai do sólido para o líquido, nós temos fusão, tá certo? Quando ele vai do líquido para o gasoso, nós temos vaporização. Agora, voltando, quando ele sai do gasoso para o líquido, nós temos liquefação ou condensação, tá certo? Gasoso para o líquido. Quando ele vem do líquido para o sólido, nós vamos chamar de solidificação. E quando ele vai do sólido direto para o gasoso, como a naftalina, não é?
ou do gasoso para o sólido, nós vamos chamar de sublimação, tá certo? Sólido para o líquido, quando você tira lá o gelo, a forma de gelo e o gelo derrete, nós temos fusão, tá certo? Quando você estende a roupa no varal, não é? Quando você estende a roupa molhada no varal e depois ela está seca, o que que houve com a água que estava ali absorvida pela roupa? Houve vaporização, beleza? E aqui nós temos também os outros estados físicos da matéria. Quando vai direto do sólido para o gasoso, nós vamos chamar de sublimação, tá certo? Essa mudança de estado físico, ela depende de uma temperatura bem fixa, que é uma das características físicas da matéria, tá certo? Ela ocorre a uma temperatura constante. Cada mudança dessa que nós vimos, por exemplo, a fusão do gelo, ela vai ocorrer a 0 graus Celsius. E aí nós listamos algumas para vocês. Olha, veja só a tabela que nós trouxemos para vocês. Nessa tabela nós mostramos as temperaturas de fusão e de ebulição de algumas substâncias a uma pressão normal de 1 atmosfera. Por que pressão normal? Porque a pressão também influencia na mudança de estado físico, tá certo? Uma água que ferve aqui em Manaus não é a mesma água, não é a mesma temperatura que ferve, por exemplo, no alto lá do Monte Everest, tá certo? Não vai ser a mesma temperatura. Então, por quê? Porque lá a pressão é menor do que aqui, beleza? Então aqui, olha, nós temos a água. Qual é a temperatura de fusão da água? Nós já sabemos, 0 graus Celsius, né? A gente já vem estudando isso. Qual é a temperatura de ebulição? 100 graus Celsius. E aqui nós temos outras substâncias, por exemplo, nitrogênio, olha. O nitrogênio, qual é a temperatura de fusão do nitrogênio? Menos 209,86 graus Celsius. E qual é a temperatura de ebulição? Menos 195,8. Ebulição aqui, olha, é sinônimo da vaporização, tá certo? Lá na química, quando você estuda, o professor de química vai fazer algumas diferenciações entre ebulição, vaporização, evaporação, tá certo? Aqui em física nós vamos interpretar tudo da mesma maneira, tá certo? Qual é a mesma maneira? A mudança de estado líquido para o estado gasoso, beleza? Então tá aí essa nossa tabela, é só para exemplificar um pouco para vocês. E agora nós vamos entrar no nosso conteúdo principal, que é o calor latente. Veja só, calor latente é a grandeza física que está relacionada com a quantidade de calor necessária para que um corpo mude de fase, chama-se calor latente, não é? Matematicamente, essa definição fica da seguinte forma, Q é igual a M vezes L. Para você decorar essa equaçãozinha, nós vamos chamar de Qimala, tá certo? Qimala, Qimala. E o que é que significa cada uma dessas letras aqui? Q, M e L, vamos lá. O L significa o nosso calor latente. O calor latente é uma constante física, tá certo? E essa constante física, ela depende da substância e tem como unidade usual o caloria por grama. Então veja só, o calor latente, ele depende da substância, beleza? E qual é a unidade? Caloria por grama. No SI, joule por quilograma, como nós já sabemos. O calor latente pode assumir tanto valores positivos quanto negativos. Se for positivo, olha só, se for positivo, quer dizer que o corpo está recebendo calor. Beleza. Se for positivo, ele recebe calor. Se for negativo, ele está cedendo calor. Beleza? Então, se for positivo, ele recebe calor. E quando for negativo, ele está cedendo calor. Como assim, professor? Essa relação, ela sempre existe. Por quê? Porque calor, para existir calor, a gente precisa de pelo menos dois corpos com temperaturas diferentes, não é verdade? Então, veja só. Imagina que eu retirei lá o gelo lá do congelador. Coloquei para descongelar, não é? Ou seja, vai ocorrer a fusão. Nessa fusão, olha, o meio ambiente que está ali, ele vai ceder calor para o gelo, não é verdade? Ceder calor para o gelo. E o gelo vai absorver calor. Quando ele absorve calor, o que é que vai acontecer? A quantidade de calor do gelo, lá, quando eu for calcular, é positiva. Mas a do meio ambiente, que está cedendo calor, ele está perdendo calor, nós vamos dizer que ela é negativa, tá certo? Então essa relação de troca em que um cede e o outro recebe, sempre vai existir aqui no calor, tá certo? Esse calor latente ali que nós vimos, a letra L da nossa equação, ele tem um significado. Ele depende de quê? Da substância e também depende de qual é o processo que está ocorrendo, qual é a mudança de estado físico que está ocorrendo.
Nós trouxemos aí uma tabela para vocês verificarem alguns valores aí de calor. Veja só, calor latente de fusão, olha, da água. Vamos só pegar a água aqui de exemplo. 0 graus Celsius e o calor latente de... Aliás, temperatura de fusão é 0 graus Celsius e o calor latente de fusão, 80 calorias por grama. Esse é o de fusão. Nós temos também aqui o de vaporização, olha, calor latente de vaporização. A temperatura de ebulição é 100 graus Celsius e o calor latente de ebulição é 540 calorias por grama, beleza? Bom, tá aí, olha, veja só, nós temos aí, nós pegamos uma substância, que é a água, e nós verificamos qual é o calor latente de fusão, 80 calorias por grama. E nós verificamos também qual é o calor latente de vaporização, que é quanto? 540 calorias por grama. Veja que depende da substância e de qual mudança de estado físico a gente está fazendo aí no corpo, não é? Não é na nossa substância, beleza? Vamos para o nosso exemplo, para aprender a calcular o calor latente? Veja só, um bloco com massa de 600 gramas de cobre. Então já anota aí que a massa é igual a 600 gramas. No estado sólido, recebe calor de uma fonte térmica ao atingir sua temperatura de fusão, que é, temperatura de fusão, é 1.083 graus Celsius. Ou seja, o cobre, ele vira líquido quando ele atinge essa temperatura aqui, olha, 1.083 graus Celsius. Ele começa a mudar de fase. Calcule a quantidade de calor latente necessária para o bloco se fundir completamente, olha só. Ele quer a quantidade de calor necessária para o bloco se fundir completamente. Sabendo que o calor latente de fusão é igual a 32 calorias por grama. Então veja só, aqui a temperatura não vai nos importar, porque essa temperatura é constante, tá certo? O que é que nos interessa para resolver o problema? QML, não é? Que é a nossa equação do Kimala, olha. Q é igual a M vezes L. M nós vimos lá que é 600 e o calor latente de fusão do cobre é 32 calorias por grama, tá certo? Então nós temos 600 vezes 32, está aqui o resultado, 19.200 calorias. Então para eu derreter 600 gramas de cobre, eu preciso desse valor de calor aí, olha. Certo? Que nós calculamos que é um valor extremamente alto, não é verdade? 19.200 calorias. Vamos para o nosso próximo exemplo, exemplo número 2. Uma certa massa de gelo a 0 graus Celsius recebe calor de uma fonte térmica. A quantidade de calor latente fornecida é 10.000 calorias. Então aqui já é o nosso quantidade de calor. Sabendo que o gelo se funde completamente, determine a massa de gelo que fundiu. Agora ele quer a massa, olha. Sabendo que o calor latente de fusão é 80 calorias por grama. Vamos ver o nosso gabarito. Olha só, Q é igual a M vezes L, não é? Só que agora eu quero saber a massa. Para determinar a massa, o L está multiplicando, vai para o outro lado, dividindo. Vai ficar calor latente de fusão sobre a quantidade de calor. Substitui os valores, 10.000 dividido por 80, vai dar a massa de 125 gramas. Pronto. Está aí a nossa quantidade de calor. Então, só uso quantidade de calor latente quando houver mudança de estado físico, não esquece, beleza? Vamos ver um fenômeno interessante que é o comportamento anômalo da água, veja só. Comportamento anômalo é porque é anormal, é que não é comum, tá certo? É um comportamento diferente que a água tem. Que comportamento é esse, olha? A água, ela não se comporta como a maioria dos líquidos. Então, para analisar esse comportamento, imagine que certa quantidade de água, 0 graus Celsius, é colocado em um recipiente praticamente indilatável, ou seja, não vamos considerar aí a dilatação do recipiente. Nós temos uma água a 0 graus Celsius. Aí o que é que acontece? Nós vamos aumentar a temperatura. O volume do líquido diminui até a temperatura atingir 4 graus Celsius. Vamos ver ali, olha. Na próxima cartela nós temos aí, olha, aumentando a temperatura, o volume do líquido diminui até a temperatura atingir 4 graus Celsius. A partir daí, o aquecimento continua, o volume do líquido passa a aumentar. Então, olha só, a conclusão que se pode tirar, vamos lá, vamos voltar na cartela rapidinho, nós vamos ver. A conclusão que se pode tirar desse efeito é que,
No aquecimento de 0 a 4 graus Celsius, a água sofre contração. E no aquecimento, acima de 4 graus Celsius, ocorre dilatação. Então veja só, de zero, quando ele sai de zero até 4 graus Celsius, a água, ela contrai, ou seja, ela diminui, tá certo? E quando eu vou de 4 para 0 graus Celsius, a água aumenta de volume, tá certo? Por isso que esse é o comportamento anômalo. Onde você já viu esse comportamento anômalo da água? Por exemplo, você enche a garrafa até a boca, tá certo? Vamos só analisar o gráfico logo, né? Veja só, nós temos aqui, olha, o ponto. O ponto é 4 graus Celsius, aqui nós temos o volume mínimo. Quando eu vou de 4 até 0 graus Celsius, ocorre o aumento desse volume. E quando eu vou de 0 até 4 graus Celsius, ocorre a diminuição desse volume, como você está vendo aqui pelo gráfico, olha. Onde você já viu esse fenômeno, esse comportamento anômalo da água? Você lembra quando você enche a garrafa até não caber mais água. Você coloca lá no congelador, certo? Depois, quando você vai verificar, a garrafa estourou. Por quê? Porque a água, nesse intervalo dos 4 graus Celsius até 0 graus Celsius, ocorreu a dilatação da água. A água, ao invés de contrair para um volume menor, ela aumentou de volume, fazendo com que a garrafa estoure. Beleza? Esse é o comportamento anômalo da água. Fenômeno interessante, não é verdade? Agora nós vamos para a nossa DLI. A DLI tá aí nossa primeira questão, um corpo de massa 60 gramas. Sabendo que o calor latente é 35 calorias por grama, nós queremos saber a quantidade de calor recebida por esse corpo. Essa é a questão número 1. Na questão número 2, nós temos aí uma tabela. Vamos ver a tabela. Nessa tabela, você vai identificar o quê? Vamos ver o comando da questão. Você vai identificar aí quais são os que têm uma temperatura menor ali do que o estabelecido pelo enunciado da questão. Beleza? Olha só. A primeira questão não é uma questão objetiva, não é de marcar. Você vai fazer a conta e vai colocar um valor como resultado. Na segunda questão, você marca uma alternativa. Beleza? Então, eu espero a resposta de vocês ali no chat e daqui a pouco a gente volta.
pessoal, estamos de volta aí para verificar o que vocês colocaram nas nossas respostas. Vamos lá. O primeiro foi a primeira, não é? Tatiane colocou que a quantidade de calor é 2.100 calorias na questão 1 e na questão 2 colocou menos 2. Muito bem, Tatiane, vamos lá. Wagner, o Wagner colocou da escola estadual Ernesto Penaforte, colocou que na questão 1, 2.100 calorias. Muito bem, Wagner. Na sequência, nós temos o Carlos Eduardo, que na questão 1, 2.100 calorias, questão 2, letra E. Muito bem aí, olha. Carlos Eduardo, Leonardo, da Escola Estadual Coronel Fiuza, lá de Careiro da Várzea. Questão 1, colocou que a quantidade de calor é 2.100 calorias e na questão 2, colocou que é a letra E. A Ludmila, da Escola Estadual Antônio da Encarnação Filho. Muito bem, a escola aí, ali no Lírio do Vale. Muito bem, Ludmila. Questão 1, colocou 2.100 calorias. Questão 2, colocou que é a letra E. Tem mais alguém? Tiago, questão 1, 2.100 calorias, questão 2, letra E. Todo mundo acompanhando aí a Tatiane, não é que foi a primeira. O Vitor colocou questão 1, 2.100 calorias, questão 2, letra E. Muito bem. Alexander, 2.100 calorias e letra E. Muito bem, Alexander. Pedro da Silva, da Escola Estadual Coronel Fiuza, Careiro da Várzea, questão 1, 2.100 calorias e na questão 2, letra E também. Todo mundo está seguindo nessa linha, vamos ver se essa é a resposta correta mesmo, não é? Vamos fazer a primeira questão. Olha só, na primeira questão. Olha, para você resolver uma questão, primeira coisa é ler a questão e anotar os dados, não é? Veja só, um corpo de massa 60 gramas. Lá na nossa equação, massa sempre é a letra M minúscula, não é? M igual a 60 gramas. Em estado sólido. É aquecido até o ponto de fusão. Então nós vamos... O que vai ocorrer aqui nesse fenômeno? Essa massa vai sair do sólido, não é? Vai sair do sólido para o líquido, não é? Esse corpo vai deixar de ser sólido e vai se transformar em líquido. Isso daqui ocorre a temperatura constante. Então nós temos que é calor latente, não é? Latente, tá certo? Então aqui é calor latente, não é calor sensível. Sabendo que o calor latente do corpo é 35 calorias por grama. Então calor latente aqui é 35 calorias por grama. Determine a quantidade de calor recebida pelo corpo. Ele quer saber a letra Q. Vamos para o nosso gabarito. Aí no gabarito nós temos que a quantidade de calor é 2.100 calorias, não é? 2.100 calorias. Na sequência, nós temos aí, como é que você faz a conta? Qual é a equação? Kimala, não é? Q é igual a M vezes L. O M é 60 e o calor latente de fusão é 35. 60 vezes 35 dá 2.100 calorias. Essa é a resposta da letra A. Olha, essa é a resposta da primeira questão. Olha só, volta aqui para mim, veja só. Você tem que saber quando a questão está tratando de calor latente e quando a questão está tratando de calor sensível, tá certo? Calor sensível nós vimos nas aulas anteriores. Calor latente nós vimos nessa aula. Quando é calor sensível? Quando a questão disser que houve mudança de temperatura. Se houve mudança de temperatura, o calor é sensível. Como é que você calcula? Q é igual a mc delta T. Que macete é para você decorar a equação? Q é igual a mc delta T. Delta T é a variação de temperatura, beleza? Quando eu tenho mudança de estado físico, ocorre a temperatura constante. E aí, temperatura constante, mudança de estado físico, nós temos calor latente. Se o calor é latente, como é que eu calculo esse calor? Q é igual a M vezes L, beleza? Percebeu a diferença aqui entre os dois? Calor sensível, calor latente? Você vai ter que saber identificar, porque nas próximas aulas que a gente for estudar esse tema, nós já vamos pressupor que você já sabe diferenciar o calor latente do calor sensível, beleza? Então você não vai precisar ficar aí pensando a gente não vai ficar explicando o que é calor latente e o que é calor sensível. Por quê? Porque você já sabe a diferença, beleza? Tem que focar na diferença entre os dois. Vamos lá para a nossa segunda questão. Questão número 2. Observe a tabela abaixo e identifique quais estão sólidos em temperatura ambiente. Considere 20 graus Celsius como a temperatura ambiente
e pressão de 1 atmosfera. Olha só, ele quer quais estão sólidos, não é? Quais estão sólidos em temperatura ambiente, ou seja, até 20 graus Celsius que esteja em estado sólido, beleza? Vamos ver aí a tabelinha. Vamos ver a tabelinha. Nós temos aí a tabela, olha, cálcio, éter, cobre, oxigênio, amônia, não é? Fenol, bromo, pentano, ouro e etanol. Olha só, ponto de fusão. Essa daqui é a temperatura de fusão desse sólido. Ele quer saber quais estão sólidos até 20 graus Celsius, né? Então, se passou de 20 graus Celsius aqui, significa que ele não está sólido. Por exemplo, o cálcio, a 810 graus Celsius, ele já não é mais sólido, né? Então, vamos lá ver a nossa resposta. Nosso gabarito. Questão número 2 é a letra E. Nós temos aí os sólidos, cálcio, cobre, fenol e ouro. Os líquidos, éter, etílico, bromo, pentano e etanol. E os gasosos, nós temos oxigênio e amônia. A nossa resposta é a letra E, tá certo? Então, essa é a resposta número 2. Qualquer dúvida, nós estamos ali no chat. Agora, fiquem com a aula de espanhol. Tchau, pessoal! A sua aula continua no próximo vídeo.